Proposta orçamentária do governo para o próximo ano é discutida na Assembleia. Repercute entre os parlamentares os dados da segurança pública que mostram aumento na apreensão de armas de fogo. A avaliação dos deputados sobre os acordos fechados em Brasília para evitar o impeachment da presidente Dilma Rousseff. E no Dia Mundial da Alimentação, uma matéria sobre os riscos dos alimentos industrializados. Primeiro expediente desta sexta-feira, 16 de outubro de 2015, já está no ar. Bom dia. A proposta orçamentária do governo do Estado para 2016 já chegou à Assembleia Legislativa. As áreas de saúde e segurança pública são as prioridades do Executivo. Foi o secretário de Planejamento e Gestão, Hugo Figueiredo, quem entregou ao presidente da Assembleia Legislativa, deputado Zezinho Albuquerque, a proposta da Lei Orçamentária Anual para 2016. Está estimado um orçamento de R$ 24,3 bilhões para o próximo ano. O valor representa um crescimento de 3% em relação ao ano passado. 5 bilhões serão destinados a investimentos em áreas prioritárias. Desse total, nós temos investimentos da ordem de quase 5 bilhões previstos para serem executados em 2016. E aí, englobando investimentos na área de recursos hídricos, por exemplo, o Cinturão das Águas, na área de educação, saúde, segurança. Em época de crise, o orçamento de 2016 também prevê contenção de gastos. Economia que ainda, segundo o secretário, já vem sendo feita pelo Executivo Estadual. Deixamos de nomear 25% dos cargos comissionados, de várias secretarias. Isso aí nos proporcionou, até agosto, economia da ordem de R$ 31 milhões. E há outras iniciativas, por exemplo, mais recentemente nós iniciamos uma série de ajustes na parte de locação de veículos, por exemplo, revisão de contratos de aluguéis. Além da adoção de medidas para redução das despesas, o governo também está buscando fortalecer a arrecadação. Para 2016, a previsão é de aumento de 6%, o que corresponde a R$ 22 bilhões. A proposta será lida em plenário nesta sexta-feira. A Assembleia terá até o dia 22 de dezembro para votar a peça orçamentária de 2016. Até lá, ela será analisada pela Comissão de Orçamento, Finanças e Tributação. E os deputados apresentarão emendas. A ideia é que a LOA, como já é de costume, seja exaustivamente discutida. Discussão não só no parlamento, mas com a população. PPA, como é que vai feito, e a LOA vão ter encontros regionais, vão fazer em conjunto. Isso, vamos ver se nós fazemos 3 encontros no interior e um em Fortaleza. Quanto às sugestões dos parlamentares que poderão se transformar em emendas, o presidente da Assembleia destaca que, tradicionalmente, o parlamento cearense tem trabalhado em parceria com o Executivo. O governo Camilo tem feito isso. Em todas as mensagens que vêm para cá, não precisa ser de situação ou oposição, as emendas que vêm para ajudar o projeto, para melhorar o projeto, são todas aprovadas no plenário da Casa. A Comissão de Trabalho, Administração e Serviço Público da Assembleia realizou audiência para discutir a situação dos agentes comunitários de saúde. O debate abordou o corte no repasse de recursos federais para esses profissionais. Com o auditório lotado, agentes comunitários de saúde estiveram reunidos no Complexo de Comissões Técnicas da Assembleia para cobrar a instituição do adicional de insalubridade. Já ficou comprovado através de vários laudos periciais realizados a pedido da Justiça do Trabalho que os agentes de saúde eles estão expostos a uma situação biológica que teriam direito, por essa razão, a esse adicional. E embora a gente tenha vários laudos e os agentes que são vinculados aos municípios, a maioria já recebam, os agentes de saúde do Estado ainda não têm. Outra demanda em pauta durante a audiência foi o retorno do repasse do incentivo financeiro da categoria enviado do Ministério da Saúde a prefeituras municipais. A denominação que vinha antes mudou para uma outra denominação, que é assistência financeira complementar. Que o decreto vai dizer que essa assistência financeira é apenas para pagamento de piso. Então, muitos municípios suspenderam,
apresentando argumentos de ordem legal, dizendo que se continuar pagando, podem responder por processo de improbidade administrativa. Para a deputada Augusta Brito, que solicitou a realização da audiência pública, o trabalho dos profissionais é primordial para a manutenção da saúde coletiva. A gente sabe realmente da importância, do grande valor que tem esse trabalho dos agentes de saúde. Queremos que dessa audiência pública realmente a gente consiga sair com os encaminhamentos que possam vir a agilizar esse processo que já vem há muito tempo andando, sendo discutido. Uma pesquisa revela que tem aumentado o número de pessoas obesas no Brasil. O consumo excessivo de produtos industrializados tem sido uma das causas apontadas pelos especialistas. Quem resiste à prática de um alimento condimentado que não estraga facilmente e ainda fica pronto quase que instantaneamente? O hábito de ingerir alimentos industrializados ou pré-prontos pode até facilitar a rotina, mas o consumo em excesso tem aumentado o número de obesos. É o que aponta o estudo sobre alimentos processados, divulgado pela Organização Mundial da Saúde. O levantamento foi realizado entre 2000 e 2013 e foi constatado que a comercialização de produtos industrializados aumentou mais de 26% no período. A pesquisa foi realizada em 13 países, incluindo o Brasil. Por aqui, o número de pessoas com obesidade aumentou mais de 50% nos últimos 10 anos. Segundo esta nutricionista, as consequências de uma alimentação rica em gorduras saturadas e o consumo em exagero de produtos industrializados aparecem a longo prazo. Aumentar o colesterol sérico, aumentar o índice de aumenta a glicemia, aumenta o número de diabetes na população também. Então, basicamente, e a obesidade, que hoje, né, é o maior vilão que a gente tem, e a obesidade, ela traz todas essas comorbidades, todas essas doenças. Este supermercado oferece vários produtos, diet, light, orgânicos e alimentos funcionais. A ideia de oferecer produtos saudáveis partiu da procura dos próprios clientes. A quantidade de pessoas que realmente está necessitando de ter um costume saudável, de ter uma vida saudável, vai atrás de alimentos saudáveis. Nós temos aqui disposto na nossa loja, você tem ideia, hoje nós temos uma gama de produtos, tanto na linha de frios, como na linha de biscoitos, como na linha de pequenos cereais, como de pães, que realmente atende essa clientela. Lúcia sempre vem a este supermercado. Ela não descuida da saúde e prioriza uma alimentação balanceada. Eu evito comer alimentos industrializados, com carnes e conservas. Eu evito porque eu sei que ele não é um alimento muito bom devido aos conservantes, aos produtos químicos que se coloca dentro para postergar o prazo de validade e tudo. Então eu evito usar, eu prefiro alimentos frescos. Eu não costumo comer muitos alimentos industrializados, eu prefiro uma alimentação mais natural. Por conta dos benefícios que ela pode trazer, o processo de fabricação, a comida natural, acredito que seja mais benéfica. E hoje em dia a gente está pensando mais na saúde. Hoje é o Dia Mundial da Alimentação e, para celebrar a data, uma série de atividades serão realizadas no centro da cidade. O público receberá orientações sobre as propriedades nutritivas dos alimentos e formas de melhorar o aproveitamento dos produtos. O repórter Jânio Alves tem mais informações ao vivo. Bom dia, Jânio. Bom dia, Tiago. Bom dia a todos. O evento é promovido pela Secretaria do Trabalho e Desenvolvimento Social e acontece, já está começando agora lá na Praça do Ferreira, vai até as 14h. O tema este ano é proteção social e agricultura, quebrando o ciclo da pobreza rural. Como você bem disse, haverá informações, orientações nutricionais sobre as propriedades dos alimentos. Essas informações serão repassadas, serão montadas 20 tendas, já estão lá montadas, já estão funcionando. Quem passar pela praça vai ter essas informações e orientações. Eu estou aqui com Denise Lima, que é técnica de nutrição da Secretaria do Trabalho e Desenvolvimento Social. Muito bom dia, Denise. Hoje é o Dia da Alimentação. Um evento como esse faz parte de uma programação internacional. Mas é importante que as pessoas recebam informações como conservar, por exemplo, os alimentos. Bom dia. É muito importante que as pessoas recebam essa informação de como conservar, como aproveitar melhor o seu alimento. Porque hoje em dia nós vemos um grande índice de obesidade, porque as pessoas estão procurando alimentos que não são saudáveis, alimentos ultraprocessados. Enquanto você tem a fruta, né, a verdura, e ela não aproveita integralmente esse alimento. E hoje na praça nós teremos dicas de como aproveitar esse alimento,
né? Nós teremos dicas de como organizar a sua geladeira, né? Porque você não pode chegar de qualquer forma e colocar o alimento lá dentro, você tem que higienizá-lo antes. Nós teremos muitas dicas, né? Nós teremos orientações nutricionais com o pessoal da UES, da Unifor, da Fametro, né? Da Saúde, da Secretaria de Saúde. Agora, é importante que as pessoas, por exemplo, utilizarem os legumes, por exemplo, as frutas, é importante que elas lavem, tem todo um processo de higienização, não é isso? Isso, existe todo um processo, né, de higienização, porque nós devemos lavá-las antes de colocar na geladeira, né, nós devemos lavá-las antes de consumir, né, colocar no hipoclorito para que mate todos os germes, né, e que sejam tiradas todas as sujidades que possam vir nesse legume, não venha nos causar mal. Com relação às frutas, quantas frutas a pessoa deve consumir durante o dia? É, mais ou menos de 3 a 5 frutas por dia, né? Diferentes. Diferentes, né? Você não vai comer uma banana de manhã, de tarde e de noite. Você tem que comer, a gente diz muito, de forma colorida, né? Você, de manhã você come uma banana, depois você come uma melancia, um mamão, uma laranja. Porque cada alimento desse tem um nutriente diferente. Vai ter alguma atração artística lá na praça? Sim, nós teremos a abertura com a banda da Polícia Militar, agora às 9h30. Depois nós teremos vários números artísticos, né? O Circo Escola, a banda de percussão da EVG, Batuque de Rua, né? O Teatro da Cagesse, que vai levar informações sobre como devemos economizar água, que é muito importante também. Muito obrigado, então, Denise, pelas suas informações. Lembrando, já está começando, daqui a pouquinho tem o Ápice com as tendas e as informações nutricionais importantes para o seu dia a dia, com certeza. Com você, Tiago, agora. Obrigado, Jânio. Veja no próximo bloco como foi o dia de votação no plenário 13 de maio e a avaliação dos parlamentares sobre os acordos fechados em Brasília para evitar o impeachment da presidente Dilma Rousseff. Nós voltamos já. Atenção! O desenvolvimento e a geração de emprego e renda estão com o desembarque previsto em Fortaleza. O clima está favorável para o progresso de nossa cidade, com investimentos esperados para diversas áreas de nossa economia. Faça seu check-in e embarque nessa campanha. O Hub do Aeroporto Internacional Pinto Martins vai trazer desenvolvimento para todo o estado. Faça parte, todos unidos pelo Hub no Ceará. O Ceará está atravessando o quarto ano consecutivo de seca e a previsão para o ano que vem é de pouca chuva. Para reduzir os efeitos da seca e ampliar a oferta de água, principalmente no interior, o governo do Ceará está construindo o Cinturão das Águas, a maior obra hídrica do estado, fazendo novas adutoras, sistemas de abastecimento, implantando cisternas e cavando poços no interior. E você também pode ajudar, evitando o desperdício de água no dia a dia. É muito importante que cada um de nós, em casa, no trabalho, nos condomínios, nas indústrias e na agricultura, use a água de forma consciente, sem desperdício. Uso consciente da água. Cada gota conta. Governo do Ceará.